Jacaré assustou turistas e moradores de Arambaré no domingo 27 de dezembro. Mesmo estando morto, o animal causou susto em quem passava pela praia de Arambaré. Segundo relatos, o animal estava na praia do Caramuru, fora da faixa destinada ao banho. Mesmo assim, quem passeava pelo local se surpreendeu com o tamanho do animal. Não há informações sobre as causas da morte do animal e nem de onde ele saiu.